Luizinho, povo de Deus, tudo bem com você? A paz do Senhor Jesus Cristo, espero que esteja tudo bem. Gente, hoje é um devocional forte, é uma palavra profética, abençoada e maravilhosa, que vem da boca do Senhor Deus. Então, para você ouvir o que Deus quer para sua vida hoje, continue assistindo esse vídeo, amém? Não se esqueça, se inscreva aqui no canal, ative o sininho, porque aqui tem devocional profético baseado na palavra do Senhor, baseado naquilo que Deus está falando para as nações, amém? Não se esqueça de compartilhar esse vídeo, deixar seu like e seu pedido de oração aí embaixo. Vamos agora ouvir a mensagem profética de Deus para você hoje. O Espírito do Senhor Deus está te perguntando hoje: você consegue ouvi-lo? Você está percebendo ele no ambiente pela sua volta? É o som do meu chamado, é o som do meu coração, diz o Senhor Deus Todo-Poderoso. Venha mais perto de mim, encoste-se a mim, diz o Senhor Deus. Espere em mim por um tempo determinado, diz o Senhor Deus. Eu estou te chamando para vir e levar o meu coração, os meus anseios, o meu desejo e os meus interesses em intercessão, diz o Senhor Deus hoje para você. Eu te renovarei com a respiração do meu espírito, diz o Senhor dos Exércitos. Acorde-se, seja alerta e vigie. Permita que o fogo da minha paixão queime dentro de você, diz o Senhor Deus. Desperte-se, eu estou te chamando para ser administradores do meu tempo kairós. E para quem não saiba, kairos é um termo grego, uma palavra que existe muito no Novo Testamento, que significa tempo determinado, tempo oportuno e momento certo. Se refere a um tempo definido ou um momento específico. Trata do momento especial quando é tempo oportuno de dizer ou fazer uma coisa específica. Pode vir com um tempo de espera. Pode ser que Deus está te chamando para fazer algo, para ativar algo, para começar algo. Depois de um tempo de espera, pode ser que Deus está te chamando para um tempo de espera. Pode ser que Ele está te chamando para começar a fazer algo. Você tem que ouvir a voz delicada e suave e quieta dEle para saber quando agir. Para discernir isso, você precisa estar acordado e alerta, alerta para a respiração do fôlego do Senhor Espírito Santo na sua vida. Porque Deus está querendo soltar o reino dEle aqui na terra como no céu. O Espírito do Senhor Deus está dizendo: esses são os dias de mudança acelerada. Quem deixará a rotina corrida, o azáfama da vida e a algazarra do mundo para escutar e se associar à minha voz e ao meu chamado, a minha voz suave e delicada de poder e força? Entre no som do reino hoje. Portanto, orem da seguinte forma: Pai nosso que estás no céu, santificado seja teu nome. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Gente, quando nós oramos isso, quando nós alinhamos os nossos pensamentos e o nosso querer com os pensamentos e a vontade de Deus, e quando nós oramos isso com sinceridade no nosso coração, é muito poderoso. Porque você está chamando o reino dEle. Você está chamando o reino dEle e que Ele faça a vontade dEle aqui na terra. Isso é muito forte. Isso é muito poderoso. E isso vai mudar a terra para que a vontade dEle seja feita.
pois voltou aos discípulos e os encontrou dormindo. Vocês não puderam vigiar comigo nem por uma hora, disse ele a Pedro. Deus está chamando um tempo de vigilância também, que nós sejamos vigilantes, que nós oremos sem cessar, que nós oremos muito mais, com todo o amor que há em nós, não por obrigação ou com ressentimento no nosso coração, mas que nós oremos com amor no nosso coração, com paixão, porque é isso que nós desejamos fazer, gastar tempo com o Pai. Saia e ponha-se diante de mim no monte, disse o Senhor. E enquanto Elias estava ali, o Senhor passou e um forte vendaval atingiu o monte. Era tão intenso que as pedras se soltavam do monte diante do Senhor, mas o Senhor não estava no vento. Depois do vento houve um terremoto, mas o Senhor não estava no terremoto. Depois do terremoto houve fogo, mas o Senhor não estava no fogo. E depois do fogo veio um suave sussurro. Pois a voz de Deus vem como um suave sussurro. Ou seja, nós temos que vigiar, nós temos que ser vigilantes. E nós temos que ser atentos para ouvir a voz de Deus, para levar onde o Senhor Espírito Santo está nos levando, para sermos sensíveis à voz dele e para vigiar sempre e orar sem cessar. Amém? Vamos orar. Oh, Espírito Santo de Deus, Deus maravilhoso, Rei eterno, Pai Santíssimo, Príncipe da Paz, Deus Todo-Poderoso, Santo Deus, obrigada pela Tua Palavra hoje. Santo Deus, obrigada, Senhor, porque Tu és revelador dos reveladores. Tu falas a verdade ao Teu povo e Tu estás aqui para falar conosco e para nos libertar. Tu és maravilhoso, Tu és maravilhoso, Senhor. Nos ajude a sermos sensíveis à Tua voz suave, quieta, linda e maravilhosa. Que sejamos sensíveis e alertos. Que nós vigiemos em todo momento e que nós gastemos tempo em abundância contigo. Ó, sentido da vida, sentido da vida, nos leve na tua direção, nos leve para onde tu estás indo, nos ajude a te acompanhar com aquilo que tu estás fazendo nas nações aqui na terra, na tua igreja, na tua noiva, Santo Deus, nos leve mais além contigo e nos ajude, Senhor, a sermos atentos a ti. Eu te peço, Santo Deus, venha renovar as nossas forças em ti. Venha renovar o nosso relacionamento contigo e a nossa intimidade contigo. E nos desperte para nós sermos atentos ao teu tempo kairos, ao tempo determinado que tu tens para fazer coisas específicas nas nações, na nossa vida e nas pessoas pela nossa volta. Nós te pedimos, Santo Deus, venha teu reino, seja feita a tua vontade, aqui na terra como no céu. Em nome de Jesus, amém. Deus te abençoe, um beijinho, tchauzinho.